Acabou bugando, né? Mas eu tô aqui. Passando os ferros. Eu vou fazer uma maradura de ferro. Uma maradura de ferro aqui, ó. Ih, não vai dar pra fazer maradura, não. Ah, não, tem mais armadura completa. Agora eu quero ver a lenda me derrotar facilmente. Eu tô bem armado agora. Vou passar algumas comidas aqui. Eu volto com vocês. Guardar algumas coisas no baú. O vídeo vai ficar longo, muito longo. Vou cortar. Oi galera, mais um vídeo. E agora, mano, eu precisava terminar aquela gravação porque ela tava muito longa. Né? Agora eu voltei. Agora eu tenho algumas coisas aqui. Agora eu vou colocar isso aqui. Ferro aqui, o ferro. Agora eu vou fazer a fogueira. Só vou esquentar alguns ferros. Mas se fazer de noite. Tipo, a fogueira só funciona de noite. Ela não funciona de dia. Ela não funciona de dia. Tipo, essa lenda de dia ela é muito de boa, não acontece nada. Só de noite. Mano, olha esse bug. Eu tô com coisa clonada, mano. Eu não peguei no criativo. Que Minecraft bugado, gente. Os clonou do nada. Tá bom, isso é meio bizarro. Agora vou ir naquele buraco lá. Tem alguma coisa escondida. Vai que, sei lá, tem um baú com um livro, algum. Tipo, eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que eu vou aproveitar para pegar um pouco de comida. Alguns mobs, porque eu tenho problema com comida. Bem, agora eu vou lá na minha casa e eu vou postar o vídeo pra mostrar a próxima noite. Tá, vou postar o vídeo pra próxima noite. Mas eu vou fazer as maraduras e tal. Eu vou mostrar isso pra vocês, ok? Ah, meu celular bugou. Ah, não. Vezes para baixo. Ai, não tem problema com mim aqui. Ela ficou azul, então suma.
Duvidando. Agora que tá começando a quebrar. Agora tá começando a pisar isso. Agora passa por aqui. Pisar. Cheio de tochas da alma aqui. Ela vira uma fogueira da alma. Que é isso? Tanto de caveira de pessoa morta. Muita gente, né? Ai, nossa, que lixo. Esqueci de dormir. Pronto, resolvi o problema. Tem aqui uma noite. Meu Deus. Eu coloquei que é no... Não. Só quer colocar no passivo. Pra ele. Muito chato. Fazer o que, por algum motivo a barrinha de fone tá cheia, meu celular bugou. Bugou no celular. Aí eu precisava. Foi bom, né? E eu precisava realmente voltar a gravação. Porque eu ia pegar as coisas de volta, né? Não foi culpa que ele Ai, tá me batendo. Ai, chato. Tá. Deixa eu voltar pra minha casa. Gente, tem muito monstro. Ele tá spawnando tanto. Tá na dificuldade normal. Caramba, provoca não tem limite, mano. Tira feito de veneno. Tá, só cortei o vídeo pra generar um pouquinho de minha vida, ó. Caramba! Esses monstros estão me atacando da onde? Tá muito escuro. Não! Agora bugou de novo. Agora isso tá bugando.
pra mim.